picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oi, gente! Começando aqui mais um vídeo pra vocês. Hoje é segunda-feira, dia 8 de junho. E antes de começar, eu quero agradecer muito pelo carinho de vocês no último vídeo postado, que eu postei no sábado. E dizer pra vocês que, glória ao meu bom Deus, eu estou bem melhor, estou ótima, muito bem. Como eu disse no vídeo, a gente é ser humano. Aqui dentro tem um coração que corre sangue, a gente não tem um coração de aço. E por mais que a gente, graças a Deus que a gente, que eu sou temor, que eu tenho temor de Deus na minha vida, porque como eu disse, ele me carrega quando eu me sinto assim. Somos seres humanos, tá tudo bem. Você não pode acordar todos os dias. Se você acordar todos os dias assim, aí você já tá com uma depressão e precisa de tratamento. Depressão é doença grave e muito séria. Não é falta de Deus. Depressão é uma doença, como qualquer outra qualquer. E eu costumo falar que ainda eu acho que deve ser muito mais terrível, porque é uma doença psicológica, né? Então é terrível, terrível. E agora, se você acordou um dia, lá de vez em quando, igual eu, tem sempre esses dias, lá de vez em quando eu acordo assim, triste. Faz parte, a gente é ser humano e também todos esses problemas que a gente está passando nos deixa mais fragilizados, porque a gente tem um coração aqui. Eu até parei de ficar assistindo as notícias sobre o que está acontecendo, porque eu ficava mais abalada ainda. E a última, assim, que me deixou bem triste, que caiu tipo no sábado mesmo, assim, a minha tristeza, foi de saber do falecimento da cantora Fabiana Anastácio. Acho que é Anastácio que pronunciava. Anastácio. É uma cantora gospel. Eu até assisti a live dela na semana retrasada, por aí. E aí, quando foi semana passada, eu vi a notícia que ela tinha falecido por esse vírus. Então, eu fiquei extremamente triste, assim, porque falei, meu Deus, a gente sabe que todo mundo vai passar por isso, que na verdade a gente não vai nem morrer aqui, a gente vai viver em Cristo. Então, por mais que a gente saiba disso, a gente não foi criado para isso. Então, dá aquele medo. Deus sabe disso. Então, eu não sou ninguém aqui para vir aqui sempre bem e tudo mais. E assim, eu sempre posto os meus vídeos quando eu estou muito bem. Quando foi sábado, eu não estava. Eu falei, vou ligar a câmera e vou compartilhar com as pessoas que me seguem, que por aqui também eu me sinto assim. E tá tudo bem. Um dia de cada vez. Eu sou muito grata, gente, por tudo que eu tenho aqui, por tudo que Deus nos deu morando aqui nesse lugar. Eu sou muito grata a isso. Deus sabe disso. Eu sou muito grata. E é normal a gente, às vezes, reclamar de alguma coisa. É normal, a gente é ser humano. Não somos feitos de aço, aqui corre sangue, tá bom? E eu quero também pedir pra vocês, por favor, gente, quem que tá começando o canal, assim, sabe que é bem difícil o canal ser visto pelas pessoas, né? O trabalho ser visto pelas pessoas. E aqui eu tenho um canal hoje pra indicar pra vocês, é da Milene Silva. Achei tão lindo o nome dela e diferente, a Milene Silva. Ela posta vídeos parecidos com meus vídeos, assim, que é de rotina nossa, de dona de casa. Ela tem os filhos dela também, um menininho, uma menininha. E se vocês puderem lá no canal dela, por favor, dá uma força pra ela, que vocês não fazem ideia o tanto que vocês faz o bem pra uma pessoa. Tipo, quando eu indico aqui, vocês vão lá no canal. Eu sempre gosto de indicar quando a pessoa vem falar comigo, porque eu sei o tanto que é difícil no início, principalmente no início, né? Então, por favor, quando eu peço, é de coração mesmo, que vocês estejam fazendo esse favor, primeiro por vocês, que é como você estivesse
doando, até tipo, como se estivesse doando dinheiro, alimento, vocês estão doando um tempinho de vocês, um pouquinho para conhecer o trabalho da pessoa, porque YouTube hoje é um trabalho. Se inscreve no canal, assiste os vídeos delas todas as vezes que eu indico aqui, que vocês não sabem o bem que vocês estão fazendo para a pessoa e para vocês mesmo, tá bom? Então chega de conversa, né? Falo demais, vão lá no canal dela, vou deixar a descrição aqui no link do... A descrição do canal dela no link dos meus vídeos para vocês irem lá ver, tá bom? Link aqui do YouTube. Então, gente, hoje é segunda, como eu disse, e eu até falei que eu não ia fazer faxina morando nessa casa, mas eu não sei a data certinha que eu vou mudar, e o quarto de brinquedo barra dispensa minha, que tem um freezer lá, tem um armarinho, tá terrível, terrível, terrível. E aí hoje eu vou fazer essa faxina junto com vocês, e é tipo uma limpeza motivacional, que é pra motivar vocês, que não importa o lar que vocês moram, se é uma mansão, se é uma casinha simples, cuida com todo amor, que faz toda a diferença, tá bom? Igual eu moro há 5 anos nessa casa, fazia em agosto, eu sempre cuidei como se fosse minha. Então não é... Eu falei, ah, não vou nem fazer faxina. Eu falei, não, tem que fazer sim, eu ainda moro aqui, a gente ainda tá aqui. E aí eu vou fazer essa faxina junto com vocês, tá? Aí se inscreva no meu canal se ainda não é inscrito. Rumo aos 10 mil inscritos antes da mudança. Então, bora pro vídeo. Pessoal, então aqui é 9h40. E eu vou mostrar pra vocês como que está o quarto lá. Eu quero fazer essa faxina aqui até as 11, que 11 eu começo o almoço. Se eu não terminar, eu termino depois. Então tá aqui. Os brinquedos do Enzo, que eu já vou catar, tirar daqui, né? Tá esse baú aqui, aquela mesinha, aquela mala, aquele saco, ele tem algumas roupas. Seria da cadeirinha do Enzo, aquilo ali é de ar. Bibi, ele, o Bibi, ele fica querendo pegar o brinquedo do Enzo. A mesinha do Enzo aqui, freezer e esse armarinho aqui que eu falei pra vocês. E olha aqui a cor que tá a minha cafeteira, gente, poeira, ó. Essa cafeteira, ela tá aqui porque não tem lugar de pôr ela na cozinha. Então, vou dar uma limpada nela também. Isso aqui a gente usa, tá bom? É porque agora que ela tá aqui, não tem lugar de pôr na cozinha. Ela é maravilhosa, essa cafeteira. Amo ela demais. Ela é da 3, coração. Até que tem poeira, ó. Meu óculos tá aqui. Cesto de roupa. Ontem eu já coloquei a roupa à noite pra bater, já estendi. Isso aqui é algumas frutinhas. Vou lavar isso aqui que também tá cheio de poeira, ó. Tanto que enche de poeira aqui. Meu computador aqui, isso aqui. Era tipo um enfeitinho. Não sei onde que eu tava com a ideia, eu acho que é pela cor que eu comprei. Achei muito bonitinho. Na época. E o freezer, olha. A cor que tá o freezer aqui. E essa janela aqui também está terrível de poeira, ó. Quero limpar, eu quero limpar ela também. Então tá assim, que ele é mofado, porque essa casa mofa mesmo por causa desse material. Ali tem mais brinquedo do Enzo. Deixa eu só lá pegar o Enzo, que ele acordou e já volto. Pessoal, já estou toda equipada aqui pra faxina, ó. Vocês também têm um coque de faxina, ó. O cabelo é muito grande, então eu tenho que fazer um coque aqui, assim, ó. É o coque da faxina. Porque ninguém merece estar faxinando e o cabelo tá tup, né? Já passei meu creminho anti-dacne, porque a pessoa já usa, tá bom? Anti-sinais. A pessoa já tem 31 anos, então eu já uso. E bora começar essa faxina, porque temos muitas coisas pra fazer. Eu vou pegar esse guarda-roupa do meu pimpolinho, vou chegar ele pra cá. Eu vou começar tirando todas as coisas aqui possíveis. Aquilo ali eu vou tirar tudo, os brinquedos eu vou tirar tudo. Isso eu vou tirar junto com vocês. Então, bora, meus amores, faxinar. When I think about the way we used to be, when I think about the things it took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far, I know I'm so much better off. And baby, you don't belong. I could feel it in my bones.
Gente, não sei se tá gravando, eu tô. Não sei se gravou, que eu tirei a telha da aranha, de aranha ali, terra. Agora eu tô varrendo. Vai até gravar. Pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ficou. Ali o cimento é bem feio ali mesmo, ó. Então, tá aqui ainda as coisas ali. Eu tirei aquela treineira de coisa que tava ali. Aqui tá o guarda-roupa. Olha a gambiarra pra gravar pra vocês, ó. Tô no tripé, fazendo assim com a câmera. Ó, aqui está o guarda-roupa. Que eu vou trazer guarda-roupa pra cá, pra essa parede. Tá aquele quebradinho ali, ó, porque desde que meu esposo foi montar esse guarda-roupa, ele conseguiu quebrar aquela ponta, eu quase infartei, achei tão ruim, guarda-roupa novinho na caixa, não é barato, né? Ele vai e quebra, não sei que rolo que ele aprontou não. Aí eu ia lavar o chão aqui agora, ó, mas resolvi que eu vou puxar o guarda-roupa primeiro, depois eu lavo. E aí eu vou ver, também eu tenho que tirar aquelas coisas dali, arrastar só, né, porque eu tenho que dar um... mega faxina naquela janela cheia de poeira lá. Aquilo ali é mais brinquedo do Enzo. Deixa eu mostrar pra vocês a situação que tá aqui, ó. Olha isso. O Enzo tá ali. Tem que tirar as roupas de cama pra lavar. Brinquedo do Enzo aqui. Olha a minha sala, gente. Parecendo que eu já vou mudar, né? Isso aqui já eu comprei antes do Enzo nascer e é pra pôr no quartinho dele. Eu falei, eu vou deixar quando a gente tiver nossa casa, eu uso. Então já tem 3 anos dentro da caixa. Que é prateleirinha e nicho. E aí tá aqui, ó, a situação que tá a minha sala. É, depois eu vou chegar aquele sofá, vou chegar ele pra cá, porque o Enzo tá subindo muito nesse sofá, porque ele fica mexendo na tomada ali, é perigoso, né? Toda hora eu tenho que brigar com ele, então eu vou pegar o sofá e chego pra cá. Porque antes, né, que leva um choque, meu Deus do céu. Então tá aqui, ó, olha isso. Eu vou lavar a casa hoje toda também, só que eu vou dar uma faxina. Ó, tá aqui. Eu estou dando uma faxina geral nesse quarto. Vou fazer almoço e depois eu vou e lavo a casa. Então vamos comigo agora tirar o guarda-roupa. Lá, né? Tá dando, tá vendo? Aí por isso que a gravação tá meio diferente. Precisava de ajuda, gente. Por que vocês não vêm me ajudar? Might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes. Tables turn in your own. Meu pai amado, tô besta.
Por quê? Porque a pessoa, como tinha aquela tremeira aqui, é maior dificuldade eu tacar água aqui, levar pra lá. Encosta pra cá. E aí eu tô chocada de tanto de brinquedo que tem ali. Vou catar esses brinquedos, vou até pôr na sacola, vou lá pegar uma sacola e já volto. Eu tenho que lavar isso, tá cheio de poeira. Gente, tô chocada, tanto de poeira ali. Ai, ai, poeira e terra, porque essas casinhas, o que tem de terra. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would've believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw. So I'm happy I got. Pessoal, tirei o freezer que tava aqui, vamos partir agora pra janela. Pra janela eu coloquei bucha, escova de dente, sabão em pó, um pouco de água aqui, pra gente faxinar essa janela que tá feia demais. Deixa eu arrumar a câmera por aqui, né? Cima na janela. Pronto, agorinha vocês me veem, gente. Ui, vou subir. Vou subir aqui na cadeira. Ui. Nossa, eu quero espirrar. Meu pai. E bora limpar a janela. Lucky, lucky, lucky me. To smile, but I would never, ever, ever would've believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see, but never, never, ever, ever seem to be over. Pessoal, já esfreguei. Vou colocar a câmera lá. Eu já esfreguei a janela. Agora eu vou jogar água pra enxaguar. Gente, mas colocar isso aqui na fazenda. Meu pai amado, viu? Glória a Deus que eu tenho minha janela lá de vidro, blindex. Que é bem mais fácil limpar que isso aqui, ó. Então vamos jogar. Thank you.
Pessoal, então eu limpei ali a janela, lavei. Não ficou 100% porque juntou tipo mofo, sei lá, e tava difícil pra sair. Então eu lavei assim, ó, mais ou menos, porque principalmente essa parte aqui, ó. Tá vendo ali? Meu pai amado. Se eu for lavar isso aqui pra tirar tudo, deixar novo, eu fico o dia inteiro. Então, assim, lavei. Ó, pra vocês terem noção, olha a cor que ficou a cadeira que eu tava aqui. Então tava sujo, de poeira. Aí eu vou lavar aqui agora. Vou lavar aqui o chão agora. E vou fazer o almoço. Pôr a comida lá pra fazer. E depois, quando eu estiver fazendo a comida, eu venho limpando o guarda-roupa, limpando os trem, tá bom? Mas tá ficando ótimo. Eu vou lá pegar água agora pra lavar o chão e lavar junto com vocês. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. Down. He ran out of luck and now it's my time. Ain't no looking back, I'm on the right track. Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Assim, né? Joguei água ali debaixo do guarda-roupa. Vamos ver agora, meninas, como que vamos tirar, né? Tinha que ter lavado antes, mas não lavei. Só que aí o quarto ele é escorrido, então a água tá descendo pra cá. Vou esperar a água descer. Ai, gente. Vai dar, ó, cabe rodo. Graças a Deus que a água debaixo do guarda-roupa eu tirei. Mas olha aqui pra vocês verem agora, ó. Vou ver aqui direito. É, tá vendo ali? A água estancou tudo aqui, ó. Tudo ali. Ó, tá vendo? E agora eu tô com aquele monte de coisa só. Vamos ver como nós vamos tirar essa água, né? Vamos na fé. Vou até colocar vocês assim. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Feels just like cobblestone. Oh, oh, why did she go? Oh, oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Oh, oh. Meus amores, depois de um tempão, porque a água, como eu disse pra vocês, essa casa ela é escorrida, ela é assim, ó. Então a água empoçou tudo ali e eu joguei um balde de água aqui, com sabão.
Foi uma peleja para rapar, mas consegui tirar toda a água. Por quê? Porque tive que ter muito cuidado para não ir aqui, ó, nas coisas. Adeus, Enzo. Ah! Falei, oi, gente! Falei assim, eu tô aqui perdida no meio dessa bagunça da minha mamãe. E aí eu já tirei, então eu tive que tirar toda a água aqui, ó, da cozinha. Só que eu vou secar só o quarto aqui, já vou deixar tudo arrumadinho e vou fechar essa porta. Porque o Enzo, ele não vai brincar com os brinquedos agora, só depois que ele brinca. E agora eu vou secar. Gente, mas só falar uma coisa pra vocês. Limpeza, tanto da alma, tanto da casa, né? Faz um bem pra gente. Eu já me sinto assim, revigorada quando eu faço uma limpeza assim, ó. E tava precisando muito. Não adianta, porque é época de poeira, não adianta. Mas como que a gente vive numa poeira, né? Como eu disse pra vocês, não sei quanto que eu ainda vou mudar. Então eu falei, nossa, deixa eu dar um arzinho nesse quarto aqui. Agora vamos secar o chão pra ficar melhor ainda. Deixa eu pôr vocês aqui. Sim. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. And it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know it's dumb. I still check my phone, 'cause I can't move on. She go, whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I denied to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Ficou meio esquisita ali, né? Deixa eu arrumar aqui direito, assim. É assim mesmo, que ali tem um... Cadê? Lá tem um... esse negócio aqui, ó. Essa casa, como vocês sabem, ela é de taipa, né? Deixa eu... fica assim meio esquisitinho mesmo, assim, a cortina. Fica mesmo assim. E aí, agora... eu vou fazer o meu almoço, mostrar aqui mais ou menos como que está pra vocês. Deixa eu só virar aqui. Pronto, assim. Ó, como que ficou. O chão ainda tá terminando de secar aqui. Eu vou até passar mais um paninho aqui pra secar melhor. E olha que cimento limpinho. Gente, nem passei cera nem nada, só limpei. Então ficou assim ali o guarda-roupa. E falta limpar a poeira das coisas agora. Vou limpar isso aqui. Olha como que ficou. A coxina, ela fica um pouco grande assim mesmo, agora eu dou uma arrumadinha nela, mas é só pra tampar lá mais a janela, pra evitar de entrar mais poeira aqui no quarto. Então agora, a pessoa continua com o naipe aqui de coque, eu vou fazer o almoço e agora eu volto aqui mostrando a continuação dessa faxina aqui no quarto de brinquedo barra meio que dispensa, né? Por causa que tem aquelas coisas ali, tá bom? Até mais! Pessoal, estou terminando de fazer meu almoço. Enquanto isso, eu vou deixar de molho, meio que de molho, né? Com sif. Eu estou usando esse sif aqui, ó. Ele é de limão. Mas ele é bom pra deixar as coisinhas da gente branca.
E olha como que está aqui de poeira, ó. Muita poeira. Eu tirei as coisas de cima. Olha, o freezer também, muita poeira. Aqui atrás eu já coloquei algumas coisas que vai ficar. Eita, foca. Focou. Que é esse negócio aqui, aquele umidificador de ar que coloca água. Ele é bem antigo, é do meu esposo. E aqui coloquei as prateleirinhas do Enzo. Então, ficou aqui nesse cantinho. Vou passar o Cif também nas portas aqui do guarda-roupa. Preciso fazer uma limpeza geral por dentro, mas hoje eu vou limpar só por fora. Não vou limpar por dentro. Já coloquei a mesinha do Enzo ali. Então agora eu vou... Deixa eu passar aqui pra vocês verem como que eu faço, ó. Eita, abri com a mão. Ó, coloca assim um pouco. Tem até que comprar mais. Sim. E vem esfregando, ó. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, oh. Why did she go? Oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, oh. Why did she go? Met her back in 2005. It was a... Deixei meu chinelo ali. Pessoal, e aqui pra deixar mais branquinho ainda, é bom você passar assim um pouquinho de vinagre. Vinagre de álcool. Não deixa, ó, não deixa amarelar, porque se passar álcool amarela, tá bom? Vinagre de álcool não. On, whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Pessoal, agora pra limpar o vidro ali que tá todo embaçado, espelho, né? Vidro não, espelho. Tem uma coisa melhor também que o vinagre de álcool, tá? Aí passa um pouco e depois vem com o pano de prato secando. Going back to my old hometown,
picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers where no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind. Pessoal, voltei aqui toda descabelada, porque final de faxina, né, a gente termina como assim? Toda descabelada. E eu vou mostrar pra vocês o resultado que ficou aqui no quarto do Enzo. O restante da casa tá revirada. Agora eu vou almoçar, que meu almoço ficou pronto. E depois eu vou lavar a casa aqui. E depois que eu vou editar esse vídeo, que ele vai no ar, vai estar no meu canal... Amanhã, terça-feira. Ai, que dor, chega a dor no corpo da gente. Terça-feira, eu não consigo colocar ele hoje, tá bom? Mas espero que vocês tenham gostado da faxina aqui no quarto do... Era o quarto que era pra ser do Enzo, mas o berço dele fica no nosso quarto. Espero que vocês tenham gostado. E espero que eu tenha motivado vocês também a faxinar algum cantinho da casa de vocês e que esteja precisando muito. Porque, como eu disse, a gente dá uma paz de espírito tão grande, assim, ver as coisas tudo arrumado. E as coisas que não tiver aqui é porque eu arrumei outro destino pra eles, tá bom? E aqui nesse quarto vai ficar só que tá aqui que eu vou mostrar pra vocês. Então, nossa, a pessoa tá até zonza, tanto que faxinou aqui, gente. Porque a gente grava pouco, viu? Isso aqui, ó, tem umas 3 horas mais que eu tô só aqui. Então, vamos ver como que ficou essa faxina. Grande super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente! My sweet, sitting in the back of your car, wishing for this road to take us far.